Irmãos e irmãs, vamos a mais um momento da liturgia da palavra. Você acessa aqui no canal, no YouTube, Paulo Roberto Maciel, no blog repórterpaulomaciel.blogspot.com e no facebook.com/paulomacielda-radio. Liturgia da palavra veiculada nas celebrações da Igreja Católica Apostólica Romana no mundo inteiro, 5 de junho de 2020. Sexta-feira, dia de São José Bonifácio, bispo e mártir. A cor dos paramentos litúrgicos é vermelha. No rito da celebração, temos o prefácio dos mártires e ofício da memória. Antífona da entrada. A luz eterna brilhará para os nossos. Retificando. A luz eterna brilhará para os vossos santos, Senhor, e eles viverão eternamente. Aleluia. Esdras, capítulo 2, versículo 35. Oração do dia. Interceda por nós, ó Deus, o mártir São Bonifácio, para que guardemos fielmente, retificando, gente, São Bonifácio, interceda por nós junto a Deus, para que guardemos fielmente, proclamemos em nossas obras a fé que o santo ensinou com sua palavra e testemunhou com seu sangue. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Primeira leitura, leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo, capítulo 3, versículos do 10 ao 17. Caríssimo, tu me tens seguido fielmente no ensino, no procedimento, nos projetos, na fé, na paciência, no amor, na perseverança, nas perseguições e nos sofrimentos que suportei em Antioquia, Icônio e Listra. E que perseguições sofri! Mas de todas elas o Senhor me livrou. Aliás, todos os que quiserem levar uma vida fervorosa em Cristo Jesus serão perseguidos. Os homens maus e sedutores irão de mal a pior, enganando e sendo enganados. Permanece firme naquilo que aprendeste e aceitaste como verdade. Tu sabes de quem o aprendeste. Desde a infância conheces as sagradas escrituras. Elas têm o poder de te comunicar a sabedoria que conduz à salvação pela fé em Cristo Jesus. Toda a escritura é inspirada por Deus e útil para ensinar, para argumentar, para corrigir e para educar na justiça, a fim de que o homem de Deus seja perfeito e qualificado para toda boa obra. Palavra do Senhor, graças a Deus. Agora é o Salmo responsorial. Salmo 119. Aí temos os versículos 157, 160, 161, 165, 166, 168, refrão 165A. Os que amam vossa lei têm grande paz. Olha que bonito esse refrão. Os que amam vossa lei têm grande paz. Tantos são os que me afligem e perseguem. Mas eu nunca deixarei vossa aliança. Os que amam vossa lei têm grande paz. Vossa palavra é fundada na verdade. Os vossos justos julgamentos são eternos. Os que amam vossa lei têm grande paz. Os poderosos me perseguem sem motivo. Meu coração, porém, só teme a vossa lei. Os que amam vossa lei têm grande paz. Os que amam vossa lei têm grande paz, e não há nada que os faça tropeçar.
Os que amam vossa lei têm grande paz. Cumpro sem cessar vossos preceitos. Os que amam vossa lei têm grande paz. Serei fiel à vossa lei, vossa aliança. Os meus caminhos estão todos ante vós. Os que amam vossa lei têm grande paz. Repitamos. Os que amam vossa lei têm grande paz. Aclamação ao Santo Evangelho. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Quem me ama realmente guardará a minha palavra. E meu Pai o amará, e a ele nós viremos. E a ele nós viremos. Trecho do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São João, capítulo 14, versículo 23. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos, capítulo 12, versículos de 35 a 37. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus ensinava no templo, dizendo: Como é que os mestres da lei dizem que o Messias é filho de Davi? O próprio Davi, movido pelo Espírito Santo, falou: Disse o Senhor ao meu Senhor: Senta-te à minha direita até que eu ponha teus inimigos debaixo dos teus pés. Portanto, o próprio Davi chama o Messias de Senhor. Como é que ele pode então ser seu filho? E uma grande multidão escutava com prazer. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Liturgia comentada, é exegese, é homilia, é reflexão de Antônio Carlos Santini, liderança da comunidade católica Nova Aliança. E-mail santini@novaalianca.com.br. Filho de Davi, Marcos 12, versículos de 35 a 37. Em sua entrada triunfal em Jerusalém, conforme Mateus 21, a multidão aclamaria a Jesus de Nazaré com o título real de Filho de Davi. Na prática, aquela aclamação significava reconhecê-lo como o Messias prometido a Israel. Quando o rei Davi pensou em construir um templo para Iavé, foi-lhe feita uma promessa, segundo Samuel, segundo o livro de Samuel, capítulo 7, versículo 12. Esta é a promessa. Um de seus descendentes ocuparia um trono eterno e seria tratado por Deus como verdadeiro filho. A leitura posterior dos padres da igreja percebeu aqui uma alusão clara à pessoa do Messias. No Evangelho de hoje, Jesus, interpelado pela malícia dos doutores da lei e dos fariseus, devolve-lhes na mesma moeda. Como os escribas ensinavam que o Messias esperado era filho de Davi, Jesus se vale de um texto do próprio Davi, Salmo 110, versículo 1, para mostrar que Davi, paradoxalmente, chamava o Messias de Senhor, um título divino, reconhecendo que Davi lhe era inferior. O povo simples se deliciava quando via a pretensa sabedoria dos doutores desmascarada pelos argumentos de um simples aprendiz de carpinteiro. Em seu evangelho, São Mateus registra que esse episódio foi a gota d'água. Daí em diante, desistiram de apanhar Jesus em alguma armadilha doutrinária. Também hoje, em nossos dias, proliferam aqui e ali muitos doutores a ensinar suas próprias doutrinas, suas teologias particulares, ainda que seus livros e estudos colidam de frente com a sã doutrina e a tradição multissecular da Igreja de Jesus. Curiosamente, não se envergonham de atacar a Igreja, a mãe, a quem devem tudo: acolhida, instrução e autoridade. Sem prudência nem discernimento,
tratam arbitrariamente de questões delicadas como o homossexualismo, o aborto, o sacerdócio das mulheres e o próprio papel de Jesus como nosso Salvador. E se o magistério eclesial se pronuncia, alertando sobre os erros ou emitindo sanções, os ditos doutores se fazem de vítimas perseguidas pelo poder absolutista do Papa. Claro, o fiel saberá escolher entre os palpites de um teólogo e a solidez do magistério eclesial. O apóstolo nos preveniu, viram falsos doutores. Viriam, melhor dizendo, falsos doutores. Lobos com pele de cordeiro, Atos capítulo 20, versículo 29, a espalhar suas falsas doutrinas, semeando a dúvida e a divisão na comunidade. No fundo, compromissos de ordem ideológica, interesses financeiros e acadêmicos, ou a simples vaidade dos soberbos, somada a feridas mal curadas, costumam explicar a rebeldia dos cismas e das heresias. Vejam bem o que diz o Antônio Carlos Santini aqui. No fundo, compromissos de ordem ideológica, que acontece muito isso hoje na igreja, pessoas que se distanciaram, compromissos de ordem ideológica, interesses financeiros e acadêmicos, ou simples vaidade dos soberbos, somada a feridas mal curadas. Tudo isso costuma explicar a rebeldia dos cismas e das heresias. Como disse o apóstolo São Paulo, a ciência incha. 1 Coríntios, capítulo 8, versículo 1. Orai sem cessar, irmãos e irmãs. Hosana ao filho de Davi. Mateus 21, versículo 9. Agora temos o santo do dia. Antes eu quero dizer a vocês que podem divulgar à vontade estas imagens, livremente, tá bom? Porque foi Jesus quem mandou, ide pelo mundo e evangelizai, o que de graça recebestes, deem também de graça. Então divulguem à vontade, livremente. Eu coloco essas imagens no canal no YouTube Paulo Roberto Maciel, no blog repórterpaulomaciel.blogspot.com e no facebook.com/paulomacieldarádio. O texto que eu vou ler em seguida é do padre Evaldo César de Souza, da Congregação do Santíssimo Redentor. 5 de junho é dia de São Bonifácio. Ele se chamava Winfrido. Nasceu em Winfrido, não sei a pronúncia correta. Nasceu em 672 e pertencia a uma rica família de nobres ingleses. Como era o costume da época, foi entregue ao mosteiro dos beneditinos, ainda na infância, para receber boa educação e formação religiosa. Logo percebeu que sua vocação era o seguimento de Cristo. Aos 19 anos, professou as regras na abadia, iniciando o apostolado como professor. Em seguida, decidiu iniciar seu trabalho missionário para a evangelização dos povos na Alemanha. Em 718... fez uma peregrinação a Roma, onde conseguiu o apoio do Papa Gregório II para reiniciar sua missão na Alemanha. Além disso, o Papa o orientou também a assumir como missionário o nome de Bonifácio, célebre mártir romano. Durante 3 anos, percorreu quase toda a Alemanha e, numa segunda viagem a Roma, o Papa o nomeou bispo de Mainz. Bonifácio fundou o mosteiro de Fulda, centro propulsor da cultura religiosa alemã, e muitos outros mosteiros masculinos e femininos. Acabou estendendo sua missão até a França. No dia 5 de junho de 754, foi ao encontro de um grande grupo de catecúmenos que receberiam o crisma. Mal iniciou a Santa Missa, o local foi invadido por um bando de pagãos frísios. Os cristãos foram todos trucidados, e Bonifácio teve a cabeça partida ao meio por um golpe de espada. Meu Deus, que violência! São os mártires da nossa igreja, os mártires por Cristo, gente. Quantos santos sofreram para nós termos hoje aqui a palavra de Deus. Reflexão,
São Bonifácio iniciou a evangelização da Alemanha e lançou as bases para a completa cristianização das terras germânicas. São Bonifácio é venerado como o apóstolo da Alemanha. Seu corpo foi sepultado na igreja do Mosteiro de Fulda, que ainda hoje o conserva, pois em vida havia expressado essa vontade. Que este santo inspire nossos ideais missionários. Oração. Rezemos. Deus eterno e todo-poderoso, Deus onipotente, que destes a São Bonifácio a graça de lutar pela justiça até a morte, concedei-nos, por sua intercessão, suportar por vosso amor as adversidades e correr ao encontro de vós, que sois a nossa vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. Shalom Adonai é uma expressão hebraica que significa a paz do Senhor. El Shaddai significa Deus onipotente, Deus todo-poderoso. Ele proverá. Acredite, creia, peça. Se for para o seu bem, Deus vai providenciar. E do aramaico, dialeto de Jesus, nós temos a expressão Maranatá. Os protestantes dizem Maranata, com a tônica na penúltima sílaba, mas os católicos dizem Maranatá, com a tônica na última sílaba. O significado é o mesmo: vinde, Senhor Jesus. É a segunda vinda de Cristo Jesus que nós aguardamos. Um dia ele vai voltar, vai nos julgar. Portanto, devemos praticar o amor aqui na terra, na nossa passagem. Amemos uns aos outros, perdoemos. Você que tem pecados fortes, procure se confessar. Para quando Jesus voltar, você está com a alma pronta para a ressurreição. Shalom Adonai, a paz para todos. E Maranatá, Maranatá, vinde Senhor Jesus. E o sofrimento de agora nem se compara com a glória futura que será revelada em nós. Quando ele voltar, nós seremos glorificados. Desde que nos arrependamos de nossos pecados e peçamos perdão, além de acreditar, lógico, que Jesus é Deus no mistério da Santíssima Trindade, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Shalom.